Buu, qual o seu Pokémon favorito? Bem, é o Bulbasauro. E o seu? A Ponita. Ei, você sabe o que, o Crow gosta de usar nos pés? Não sei. O quê? Ele gosta de usar croquis. Nossa, aquele cara tá bem apagado, hein? Ah, é que ele é um leão. Espera, então bora ligá-la pra ele ser um leão. Ei, Mortis. Você está com fome? Mas é claro. Estou mortis de fome. Qual a bebida favorita do Buu? Não sei. Qual? Red Bull. Qual a música que a Pan adora? Eu não sei. Aquela. Pam, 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 pam. Sabes o que é o livro da irmã de mi padre, é mio? Ah, não. O quê? Eres el primo.